Sr. Francisco Salvado, professor Paulo Maia, um gosto tê-los aqui para falar de uma coisa que eu confesso que não domino, mas pela qual sinto uma grande atração científica, que é a transformação digital em saúde e, no vosso caso concreto, o que é isto, afinal, da medicina dentária digital e que transformação ou que consequências vai ter na relação nossa com os nossos médicos dentistas. Talvez começamos. A medicina dentária e a estomatologia digital incluem vários campos. Um deles é a colheita de informação, mas o mais importante é a capacidade que nós vamos ter com a medicina digital de fazer a programação do nosso tratamento e fazer a previsão desse tratamento. É claro que a previsão nunca será uma previsão totalmente correta, lá chegaremos, não é? Mas permite-nos, em primeiro lugar, diminuir o tempo operatório, em segundo lugar, prever aqui o resultado e mostrar esse resultado ao próprio doente e, ao mesmo tempo, obter resultados finais que são melhores. Uma vez que, no tempo, na cirurgia, o prognóstico depende não só da patologia, mas também depende do tempo operatório e do pós-operatório, quanto mais curto, melhor. Quando nós temos um software digital adequado e desenvolvido, nós podemos diminuir todos esses tempos, programando facilmente, ou mais facilmente, toda a cirurgia que nós vamos efetuar. Mais eficiência, mais segurança clínica, mas também a capacidade da impressão 3D e das ferramentas novas na área da medicina dentária digital? Sim, tudo. Começamos logo por tirar a mão humana. Portanto, tudo o que era feito por mão humana passa a ser feito por máquinas, portanto, mais rigor. Probabilidade de conseguirmos daqui a alguns tempos baixar custos. Ainda não, porque ainda há muito investimento para recuperar e, portanto, os custos ainda não baixam, mas com a generalização da utilização destes sistemas e da fabricação destas peças, vai ter que baixar custos. Por outro lado, depois também, tudo mais seguro, porque tudo é mais previsível, tempos mais curtos e com maior previsibilidade. Há uma decisão prévia que é mais partilhada com o doente. Portanto, vocês conseguem, com o doente, estabelecer um plano de tratamentos em cima de evidência, em cima de uma certeza quase total. Exatamente. Enquanto que se pode discutir com o doente sem um programa digital, sem software, sem imagem, podemos discutir previsivelmente o que é, nas palavras do médico, podendo o médico transformar as suas palavras nas palavras mais acessíveis ao doente, a melhor palavra é realmente a imagem. Não é? Uhum. E se nós conseguirmos explicar ao doente o que é que se vai fazer e qual é a previsão que nós temos do resultado final através da imagem, e isso é produzido pela medicina mas digital. Mas não apenas numa dimensão estética, também numa dimensão estritamente terapêutica. Não, eu estou a falar sobretudo na dimensão não estética, quer dizer, é a dimensão da pessoa explicar-lhe perfeitamente o que é que vai fazer. Não é? É difícil eu explicar a um doente que vou, por exemplo, tirar um quisto da mandíbula, porque quando ele não sabe o que é o quisto, não sabe o que é a mandíbula, provavelmente, não é? Mas se eu mostrar isto em imagem radiológica é uma coisa, outra coisa é um software é possível, digital 3D. É possível capturar informação científica disponível sobre a probabilidade de sucesso, as complicações, os efeitos, digamos, paradoxais que possam ser previsíveis, digamos. Nós assim conseguimos simular a cirurgia, ou seja, nós fazemos uma pré-cirurgia do ponto de vista digital. Conseguimos ensaiar o que é que vamos fazer, conseguimos ensaiar que consequências é que podemos ter, que estruturas é que possam passar próximas, porque depois há uma sobreposição de imagem com os meios imagiológicos que temos, sobrepomos aos nossos softwares de programação. É uma gestão de risco clínico que é feita de forma muito mais segura, não é? Agora, isto também tem um efeito perverso. E aí vamos entrar na área da estética, porque nós vamos mostrar um resultado que não pode ser totalmente executável. E o doente, do ponto de vista de litigância, pode estar à espera, suponhamos que vamos fazer uma cirurgia de avanço da mandíbula, nós falamos em, ou mostramos uma imagem que avançamos 5 milímetros, se avançamos 4.9, do ponto de vista legal, já pode ver aqui uma situação clínica. Litigância e ética também, questões de natureza ética sobre um conflito ou, digamos, um problema de confiança entre o médico e o doente, isso pode... Sim, pois, esse é um campo que é muito importante focar e discutir. O digital vai ficar acessível a toda a gente. É por isso que, quando nós falamos em digital, pressupomos que o médico vai utilizar o digital tem uma formação. É um mediador médico. Exatamente. Um mediador clínico. Mas tem uma formação. Estamos consumidores na internet, não é? Exatamente. Quer dizer, e tem que ter uma formação no digital, não é? E essa formação no digital deve ser uma formação no digital, na tecnologia, mas também uma formação na moral, na ética.
médica. Mas é uma área muito incipiente, está a começar, nomeadamente em pós-graduação, porque na pré-graduação já existe. A pré-graduação é mais demonstrativa, digamos assim, não é? A pós-graduação, parte prática é mais na pós-graduação. Na pós-graduação, na realidade, não há uma formação. Há um curso agora, que é recente, são cursos práticos na europeia, mas as formações que há digitais são vocacionadas para um determinado campo. Não é? Quando eu acho, isto é como na medicina, nós começamos pela anatomia, pela fisiologia, pela química, há uma razão para isto, não é? E no digital deve ser feita essa formação básica. O digital também vai para o domínio da especialização que vocês têm, portanto, as vossas disciplinas diferentes de intervenção. Nós, felizmente, no nosso curso de pré-grado, já temos a unidade curricular de medicina dentária digital. É lógico que não vai ser uma medicina dentária digital muito avançada, vão ser um bocadinho, como o professor Francisco Salvado falou, a química, a física e a biologia básica que nós temos no início dos nossos cursos de medicina. O que nós queremos mostrar é aos alunos as potencialidades, mas também todos estes problemas éticos e morais que vêm a digitalização. Nós estamos, em termos nacionais, estamos alinhados com as melhores práticas europeias, estamos mais à frente, estamos atrás. Qual é o vosso filme? Eu diria que estamos a começar. Não é? A nível de tecnologia, digamos que estamos um bocadinho atrasados. A nível de disseminação, estamos ainda bastante atrasados. Há países que estão mais atrasados que nós na utilização do digital a nível da saúde. E, sobretudo, o que nós não estamos definitivamente muito avançados é na captação de informação do digital. Quer dizer, eu consigo, com um software digital bem aplicado e aplicado por pessoas conhecedoras, saber, por exemplo, quando retiro um tumor, qual é o tamanho preciso desse tumor. E quando há uma recidiva, qual é o tamanho preciso dessa recidiva e onde é que ela fica. E até agora, o digital tem sido utilizado sobretudo para planeamento e sobretudo para mostrar, para dar a informação ao doente. Não é? Quando nós temos de ter informação dos dados que o digital nos dá. Não é? E isso é que eu acho que é um campo que só com o conhecimento digital, com a formação na base científica, é que nós vamos conseguir recolher esses dados e depois utilizá-los para a melhoria dos cuidados de saúde. Com a velocidade com que é o conhecimento está a ser adquirido, a tecnologia está a ser diferenciada. Daqui por 5 anos teremos uma medicina dentária e uma estomatologia completamente diferente daquela que temos hoje. Mais digital, certamente. Nós em Portugal, um dos grandes obstáculos, eu sou mais esperançoso que o professor Francisco Salvado, eu acho que a nível de tecnologia estamos ao nível da Europa. Efetivamente a disseminação não por um motivo muito simples, temos sempre o problema componente económica do nosso país, e a capacidade de investimento em equipamentos que não são propriamente baratos, mas tudo isto vai trazer uma medicina dentária, barra estomatologia, muito mais segura, quer do ponto de vista de execução, do ponto de vista de prática, quer do ponto de vista estético e resultados finais. Isto obrigará certificação, reconhecimento de qualificações e competências? É uma área que fica aberta ou carece de regulação? É obrigatório e carece de regulação, porque a utilização do digital vai ser disseminada. A noção que eu tenho é que no futuro estes programas vão estar na nuvem, qualquer pessoa pode ter acesso a elas, não é? E qualquer pessoa pode programar, digamos assim, um tipo de cirurgia. O problema é que a programação de um determinado tipo de cirurgia implica o conhecimento dessa cirurgia. E se eu disseminar isso por algumas profissões que não têm essa formação, provavelmente o que vai acontecer é que vai haver uma programação errada, com resultados que não são compatíveis, e vai ser utilizado o digital, sobretudo, para o marketing da saúde. Não é? O que não é o objetivo do digital. Não é? O principal objetivo é realmente... Esse, infelizmente, é um problema que a regulação dificilmente consegue acompanhar. A regulação está sempre atrasada em relação ao mercado. O mercado é mais expedito. E, muitas vezes, os cidadãos e as pessoas são expostas a práticas que se afastam muito do rigor da ciência e se aproximam muito das vantagens ditas comerciais ou de mercado. Isso é uma matéria que tem que ser tida em conta, quer pelas instituições universitárias, quer pela própria ordem dos médicos e da ordem dos médicos cientistas também, não é? E sobretudo das universidades, pois as universidades quando começam a fazer estes cursos não os devem, entre aspas, vender como uma técnica de marketing, mas devem vender como uma técnica de melhorar o tratamento dos doentes, não é? E isso às vezes a mim preocupa-me, porque algumas técnicas são vendidas ou são... Umas pós-graduações são vendidas como uma técnica de
aumentar o número de doentes, aumentar o chamado nível económico, exatamente. Comercial. Eu acho que do ponto de vista de universidades não se porá muito esse problema. Eu acho que as universidades têm um código de conduta ético que não entrarão nunca, ou espero eu que não entrem, por essa área de conhecimento. Vamos ter sempre um problema que acontece nas formações, que são os cursos ditos de fim de semana, e aí sim, feitos por marcas comerciais que têm a vontade de fazer a promoção dos seus próprios aparelhos, dos seus softwares. E, portanto, aí sim, poderá haver um bocadinho de falta de ética. Cabe às pessoas, aos profissionais que fizerem esses cursos, perceberem até onde é que podem ir. E aí temos, depois, a parte regulatória da ética médica, que se o profissional ultrapassar as suas competências, terá que ser penalizado. Estamos, portanto, a caminhar para tempos novos, uma dimensão nova das profissões de saúde e também, no vosso caso, da estomatologia e da medicina dentária. Muito obrigado por esta conversa agradável que tivemos. Foi um prazer e até breve. Muito obrigado. Obrigado.